has increased 44% in London in 2 years. Thank you.
Come on, quick things, man. What? Quick. What? I'll show you that for a cap of quick. Quiero liado para ir a buen mua. Os caras roubando moto, mano. Aqui, velho. Ei! Olha lá, velho, os caras roubando. Olha o cara roubando a Fireblade ali, mano. Olha lá, velho. Roubando moto. Olha só, galera. O que eu vou fazer? Não tem como fazer nada, velho.